Fala, torcida do Fogão! Fala, galera! Bom dia para todo mundo! Sejam todos muito bem-vindos ao canal do Anderson Mota. Vamos falar do Botafogo de Futebol Regatas. Botafogo que hoje treina, tá? Botafogo treina hoje, o Botafogo treina amanhã. Aí depois o Botafogo vai dar uma folga de 5 dias aos seus jogadores. Quarta, quinta, sexta, sábado e domingo de folga para o elenco. E aí eles retornam na segunda, treinam na segunda, na terça, na quarta, na quinta e joga na sexta. E aí o Maraca é nosso. Temos que fazer a festa no Maracanã. Temos que empurrar o Botafogo no Maracanã e colocar um público sensacional. Só para lembrar, há 10 anos o Botafogo não é mandante no maior do mundo, no Maracanã. Mas acho que a diretoria do Botafogo também tem que fazer a parte dela. Nós vamos falar isso tudo agora aqui no canal do Anderson Mota. Meus amigos, muito obrigado pela moral, muito obrigado pelo carinho. Se inscrevam no canal, me ajudem a chegarmos aos 61 mil inscritos. Deixe teu like, deixe teu joinha. É através do teu like que mais botafoguenses conseguem, né? Conhecer o conteúdo, conhecer o canal do Anderson Mota, se inscrever aqui, me dê essa moral. Galera, o Botafogo vai ter um bom período de treino e descanso. Só que o Botafogo tem dois focos, cara. Mas nós temos que tentar esquecer um pouquinho a Libertadores nesse momento. O nosso pensamento tem que ser no Campeonato Brasileiro. E o Botafogo volta a jogar no dia 18, numa sexta-feira, no Maracanã. E aí tem uma expectativa de um público acima de 50 mil. Porém, 5 dias depois desse jogo, teremos o jogo da Libertadores no Nilton Santos, com a expectativa de 40 mil botafoguenses. Então, sabemos que os ingressos da Libertadores serão muito caros. É hora da diretoria do Botafogo comprar essa ideia com a torcida. Não foi o Textor que pediu para os torcedores? Ó, galera, me ajudem, 70 mil até o jogo contra o São Paulo e a mobilização surtiu efeito. A torcida do Botafogo colocou 70 mil antes do jogo contra o São Paulo. É hora do Textor meio que retribuir isso, colocando uma promoção de ingressos para o Maracanã. Vamos lotar o Maracanã, mas também a torcida, a diretoria do Botafogo, ela tem que ajudar. Ela tem que colocar um preço mais acessível, porque 5 dias depois, esse mesmo público vai estar no Nilton Santos com um preço salgado. Então, aqui, o canal do Anderson Mota, já vi em outros canais também, a gente está fazendo uma mobilização para que a torcida vá ao Maracanã, mas a diretoria também tem que ajudar. Cara, valorize o seu sócio, faz uma promoção muito boa para os sócios, do plano branco, do plano preto, tá? O Alvinegro e o Glorioso já vão com check-in. Mas o plano branco e o plano preto merecem essa moral de vocês, porque eles chegaram juntos, viraram sócios. Anderson, e o não sócio também merece essa moral, tá? Dê uma moral para a torcida do Botafogo, essa torcida que está abraçando de novo esse clube. Confie na nossa torcida. Tenho certeza que se a diretoria do Botafogo colocar uma boa promoção de ingressos, nós vamos passar de 50 mil no Maracanã e fazer uma festa espetacular e, se Deus quiser, com uma grande vitória em cima do Criciúma. E ó, cada vez mais líder. Quem sabe em dezembro aí, comemorar um título tão sonhado que é o título brasileiro. Então, Textor, tu pediu apoio da torcida, a torcida veio. Agora é a tua hora de ó, torcida, esse é o seu presente. O Maraca é nosso, vamos fazer uma linda festa lá, beleza? Irmãos, antes de sair, deixe teu like, deixe tua inscrição. Grande abraço, saudações alvinegras e ó, fui! Valeu, galera!